Falou, meu povo! Poeta dos caminhoneiros por aqui, tá bom? Com certeza aí um sonho foi feito para se sonhar. Tenha fé que um dia você vai realizar. Você diz quero ser caminhoneiro. Eles dizem que não dá dinheiro. Chamam a gente de drogados, arrebitados. Somos mal falados. Mas somos nós que rodamos a noite toda para botar comida na sua mesa. Do seu jantar até a sua sobremesa. Quando garoto eu sonhei, vi a vida e até chorei. Aos 21 já tinha habilitação D, fiz a primeira viagem e chorei. Quero que todo jovem que tem esse sonho realize, lute, acredite. Quero ver o caminhão lavado, pretinho passado. Quero ver a nota na mão, mesmo que o caminhão seja do patrão. Quero ver você, chofer de caminhão. Vão dizer que você não sabe dirigir. Deixa falar, e daí? Ninguém nasceu sabendo, busque aprender. Bota a primeira, segunda e terceira. Já pensou uma reduzida? Cruzando marcha na subida. Deixa eles ir de seus sonhos. Um dia vão se perguntar como tu chegou. Quando vê você em um caminhão. Falou! Ei, não desista não, por favor. O sonho foi feito para se sonhar. O poeta só pede por favor. Se ele foi não voltar, ao menos dele tente lembrar. Copiou? Esse poema foi feito para incentivar a molecada que sonha em ser chofer de caminhão. A Deus eu peço em oração, chega, arrepia o corpo e acelera o coração. Que Deus realize seu sonho de ser chofer de caminhão. Copiou? Pá, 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 pá. Falou, meu povo! DJ Dito por cá, DJ Dito por cá, DJ. E é desse modelo aí, tá bom, meu patrão? Já sorri, já chorei. Caminhoneiro eu me tornei, viu? Meu pai queria doutor, minha mãe queria engenheiro, mas a força da bomba injetora que batia no lugar do coração dizia que era pra ser caminhoneiro, que era pra correr sentado com o joelho dobrado. Caminhão arqueado, vidro fechado, retrovisor regulado. E o couro ia comendo, o cargueiro correspondendo. Tal pá de bonita forma ali nas madrugadas, né, cara? Capa 10 ligando, o sonzinho no caminhão ia tocando. Bandeira do GP do lado representando. Aí a boca ficava boa de luxo. Eita! Era desse jeito, desse modelo aí, tá bom, rapaz? Entregava as cargas no horário combinado ali. Descarregava, carregava de novo e carregava novamente. Deixava preocupado os parentes. 2 pilas na mente para não dormir eternamente. Drogado não. Chofer caminhoneiro por amor e profissão, viu? Com certeza aí, é nós aí. Transportando o progresso desse país, sendo humilhado, pisado, chicoteado. Mas com certeza pelas crianças ali, né? Sendo admirado. Sendo bem falado, mal falado, não importa. O que importa é que nós bota pressão e nós amamos essa profissão, né? Fala comigo aí, ó. Chofer de caminhão. Tudo de bom. Falou, meu povo. Esse é um sonho que deixa meu coração acelerado. Talvez eles me chamem de drogado pelo fato de eu andar arrebitado. Mas ando arrebitado pra não cochilar, pra na curva direta eu não passar e não deixar chorando quem está a me esperar. Mas eu ando arrebitado pra entregar verdura, os eletrodomésticos e tudo que você pensar.
anda arrebitado pra carga não atrasar. Dia e noite, noite e dia, andando feito louco, transportando o progresso e ganhando pouco. Toca na cabeça, meia nos pés, um som tocando e o pensamento na mulher. A família com saudade e eu na ansiedade. Carrão lavadinho, peixinhos e foguinho. Banco rebaixado, caminhão chipado, horário apertado. E eu se tremendo e andando pilado. Mas jamais chame o herói do volante de drogado. Copiou? Ouro e cacete. Alô, meu povo! Quem a fez? Direito por cá, viu? Caminhão na mente, Jesus no coração, falando com a cristã através de uma ligação. Na porta do cliente, tratado como se nem fosse gente. No bolso pouco dinheiro, eu me chamo chofé caminhoneiro. Longe de casa, a saudade queimando feito brasa. A família me esperar. Mais um aniversário de meu filho que não deu tempo de chegar. Com ele mais uma vez não pude ficar. O povo me discrimina, desvaloriza minha profissão. Chofé de caminhão. A minha mãe sempre dizia: não, tinha medo dessa profissão. Queria que eu estudasse, no vestibular passasse. Na escola eu imaginava viajar, fazer horário, ser caminhoneiro. Quem sabe ser verdureiro, ter o carro lavado, a nota na mão, tirar uma foto e mandar no grupão. Se um dia alguém falar que você não vai conseguir, não escute e pelo seu sonho lute. Copiou? DJ Nito da Bahia por aqui, viu? Valorizando os antigos, incentivando a molecada nova. Chofé caminhoneiro. Se parar, com certeza o Brasil para, né? Copiou! Falou, meu povo! Querido por cá, viu? É sonho de muitos, realidade de poucos. É a molecada que com certeza não vieram de completar 18, né? Tirar a primeira carta, depois trocar. Realizar o sonho de poder viajar. Parar no posto, lavar o caminhão. Não importa, viu? Se for seu ou do patrão. Nunca deixe de sonhar. Um dia você chega lá, fazer um leriado no rádio amador, poder incentivar quem ainda não chegou. Ser caminhoneiro é fazer por amor, não por dinheiro. Ser caminhoneiro é um dia ter sido flogueiro, ter ido na pista,